pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estou aqui dentro do Cooper, como podem ver. Acabei de estacionar em casa, por isso, opa, eu preciso fazer este vídeo. Porque, como podem ver pelo título do vídeo, eu no ano passado, por volta desta época, eu estava no Mónaco a gozar, grandes carros, Lamborghinis, tudo que vocês podem imaginar em termos de supercarros. E este ano estou aqui em Portugal. Pois é. Por isso, opa, eu acho que vocês precisam assim de uma explicação. Quem não segue o canal, se faz favor, subscrever. Sim, eu fui ao Mónaco, opa, foi no início que eu comecei a fazer os vídeos mais acessos para o YouTube, por isso é normal que vocês não tenham visto, não há crise. Eu vou-vos mostrar o que foi. Agora, eu acho que vos devo, opa, eu não devo explicações a ninguém, isso é verdade, mas acho que vos devo explicar o porquê de não ter ido esta tarde. Primeiro, porque estive a planear coisas para trazer aqui para, aqui para o canal que vocês não estão bem a ver. Segundo, tive coisas para fazer este fim de semana que, opa, quase me obrigaram a ficar aqui, a vim dizer. Terceiro, o Cooper R está, opa, não está como eu quero ainda. Isso é verdade, temos as coisas planeadas conforme, para não trazer o conteúdo todo junto, por isso, opa, o Cooper R apenas tem coilovers. Por isso, opa, não está como eu queria. E eu, ao ir ao Mónaco, tenho de levar este carro. Este carro vai ao Mónaco. Pessoal, 20 mil likes já para o Cooper R ir ao Mónaco. É que vou já para o mês que vem. Não, para o mês que vem também ainda não. Um bocado cedo, mas brevemente. Pessoal, bota aí. Like já. Estou a brincar. Pois é, por isso, isto foi mais ou menos as razões. E também o Cooper R precisa de pneus à frente. Por isso, eu só reparei, não é? Reparei que eu já sabia que ele eventualmente ia precisar de pneus à frente. Mas não pensava que eles estavam assim tão maus. Por isso, opa, foi um bocado tudo em cima da hora e depois eu disse, não gosto, não vale a pena. Já fiz montes de vezes, tipo, andar atrás de coisas assim à última da hora e as coisas dá sempre erro, não vale a pena. Pessoal, quem não sabe sobre a minha viagem ao Mónaco, no ano passado, fui eu e mais três rapazes, a Seat Inglaterra emprestou-me um Cupra 300 para levar a Mónaco para testar. O carro tinha apenas 600 km, vocês estão a ver, cheirava novo lá dentro, estava top o carro. Emprestaram-me um carro para ir de Inglaterra até ao Mónaco, nós fizemos, eu sei que entreguei o carro, ele tinha para aí 3 mil km. Agora pensem, o carro novo, falei um bocado, estou a brincar. Nós fizemos review ao carro, testamos o carro, tivemos de escrever um artigo sobre o carro. Opa, foi top. Nós até tivemos o carro antes do Top Gear, agora pensem. Mas foi top, a viagem foi top, o carro é super confortável. Opa, a viagem foi uma das melhores viagens, que eu fiz até agora, sem dúvida. Em termos de conteúdo que fiz e o caralho, opa, foi top. Por isso, pessoal, eu estou a fazer este vídeo para quem não conhece. Para quem não sabe, eu estive no Mónaco passado. Isto foram as imagens que vocês vão ver a seguir que eu consegui capturar. Claro que a qualidade de vídeo, pá, lá agora é totalmente diferente, porque também tenho outro equipamento e assim. Aliás, a câmera que eu já tinha lá era boa, mas agora em termos de conteúdo e assim está muito melhor. Pessoal, o que eu digo é, fiquem atentos, subscrever, seguir-me no Instagram, paulo_jsr, pôr like na página do Facebook, pjsr, link aqui, ó, www.pjsr.pt, e lá, tudo que está lá à venda, apoia o canal, por isso, faz favor, fazer o clique. Pessoal, na descrição também tem a morada, se quiser, se tem algum produto, querem que eu teste, não há problema, mandem, eu faço um vídeo, teste, posso devolver as coisas, não há problema, que não preciso ficar com nada de ninguém. Por isso, pessoal, fiquem por aí, já sabem, subscrever, deixem o vosso comentário, o que acham do vídeo, o que acharam do conteúdo que eu trouxe do Mónaco, e claro que este ano, se eu tivesse ido, era totalmente diferente, mas opá, oportunidades não irão faltar para ir ao Mónaco, e eu mal posso esperar para ir outra vez. Acreditem que quem tiver a oportunidade de ir ao Mónaco, bah, não é caro, acreditem, foi uma das viagens que eu fiz mais baratas. O pessoal já vai com aquela mentalidade que as coisas são caras no Mónaco e acaba por, tipo, opá, se calhar não gastar tanto, ou se calhar, tipo, ter mais cuidado quando gastem, isso que eu queria dizer. Por isso, opá, pessoal, fiquem atentos, eu vou ao Mónaco, obviamente, tenho de ir ao Mónaco, obviamente, aqui quando o Cooper R estiver pronto, se calhar até antes do Top Mónaco do próximo ano, eu faço uma viagem até ao Mónaco, não é nada para aí fora. Por isso, pessoal, fiquem atentos, já sabem, subscrever, e caralho, que eu também estou com o chapéu, caralho, subscrever. Pessoal, fiquem por aí, fiquem bem e até à próxima.
Obviously, we're out here spotting. We've seen some crazy, crazy cars, but look at this. I'm joking, guys. Obviously, this is a Cupra 300 that we are driving around. And I'm not gonna lie, I cannot hold this car. Such a sick car, and I wanna buy one. Best
the Monaco Badman. We could have at least picked a better song. Run.